Eu digo que Ouro Preto tem três tipos de população. Tem a população nativa, que nasceu, que vive, nasceu, viveu e morre aqui. Tem a população estudantil, que vem e traz muitos problemas para a cidade, às vezes, com barulho principalmente, mas também traz muitos benefícios, traz emprego. E tem o turista itinerante, né? Sejam bem-vindos à casa da Beth. Somos mineiros, ouropretanos. Já moramos aqui mais de 60 anos. E gostamos muito de receber as visitas com bastante calor e harmonia. Menino gosta de receber bem com fartura, mesa cheia, bastante coisa gostosa. Temos bolo de chocolate, bolo de aipim, bolo de leite condensado, bolinho de limão, rosquinhas de amoníaco. Aqui nós estamos na Praça Tiradentes, que é a parte central da cidade. Essa é a área mais movimentada da cidade. É onde convergem as várias saídas e entradas da cidade. Esse prédio aqui atrás era o Palácio do Governo. De frente lá nós temos o Museu da Inconfidência, que era a casa de câmara e cadeia. Ouro Preto surgiu rápido e essa religiosidade já veio da Europa, já implantada aqui imediatamente, né? Você é o meu servidor e te dá o meu coração. Eu quero sentir o calor de tuas mãos. Ouro Preto tem algumas peculiaridades interessantes. Ouro Preto tem duas igrejas de São Francisco, tem duas igrejas das Mercês, tem três igrejas dedicadas a Nossa Senhora do Rosário em Ouro Preto. São três igrejas, nove capelas. No dia em que se descobriu, através de Itacolomi, que era o ponto, a meta que procurada para descobrir aqui as minas do ouro. No primeiro dia já os bandeirantes celebraram a primeira missa em Ouro Preto lá na capela de São João. E depois foram descendo pequenos povoados e a reunião desses povoados formou a cidade de Ouro Preto. E em cada um desses povoados, em cada um desses outeiros, logo se construiu uma igreja, uma irmandade. Como é que Ouro Preto respira este ar religioso? Where you are, where you are.
gosto muito do o ar sombrio de Ouro Preto. De uma cidade assim que parece que foi muito sofrida, né? Pelos escravos. Foi uma vida muito conturbada desse povo. Então eu enxergo uma cidade triste. Nós estamos achando Ouro Preto uma cidade maravilhosa, muito bonita. É, traz a gente para um tempo distante, né? Traz a história. A maioria das igrejas em Ouro Preto tem alguma obra do Aleijadinho. Ele foi o mestre, era requisitado por todos, né? O mestre do barroco. A obra dele é de uma beleza espetacular. Lá no, na igreja de São Francisco de Assis também nós temos a pintura do mestre Ataíde. Eram um com a pintura, o outro com o entalho. E os dois deixaram essa marca maravilhosa que faz com que o Ouro Preto se mantenha viva. Acaba assim, revivendo, né, a história do nosso país, o período colonial, tudo muito assim, bacana. Eu nasci nessa casa há 71 anos, quase 72. Moro sozinha, que eu morava com meus pais. Eles já faleceram, então eu fiquei na casa. Não sei por que não tive essa intenção de casar, porque o trabalho, eu comecei a trabalhar muito cedo. E com isso eu fui preenchendo meu tempo. Os móveis que eu tenho ainda é do tempo dos meus pais. Então, esse guarda-louça foi ele mesmo que fez. Aqui nós temos as roupas. Tem aquelas que dão mais trabalho e aquelas que são mais simples. Oh, nesse quarto aqui está as asas que os anjos vão usar. Então, tem essa. Esse é para um tipo de anjo. Essa daqui é para outro tipo de anjo. Temos aquelas outras asas ali, que se caso chover na sexta-feira, então eu uso aquelas de lá, que elas são mais leves. Que se molhar, então essa daqui são menores. Lá no outro cômodo é que a gente vai encontrar as edumentárias. Todo mundo tem algo para carregar. As antigas frutas que tinha foi feita por mim mesmo, então
Essa aqui, são muito pesadas. Eu mando confeccionar os que eu não posso fazer e os que eu posso fazer eu mesmo faço. Eu sou professora, então trabalhei na Secretaria de Educação 34 anos. Aí quando eu aposentei, que já vai fazer 20, então quando eu aposentei, eu falei, eu não quero trabalhar para ganhar dinheiro mais não. Então eu não tenho filho, não pago aluguel, nem nada. Então o que eu ganho é o suficiente. Não é muito, mas o que eu tenho, eu faço esse trabalho. A igreja sempre precisa, porque o santo não vai fazer, né? Então, acho que para contar a história, deve estar com uns 40 e poucos anos já de serviço dedicado à igreja. Realmente. Quando nós éramos crianças, mamãe costurava muito. Então, ela fazia que todo mundo aprendesse a costurar. E conforme a necessidade, a gente tem que fazer, né? Porque se a gente sabe... Se Deus deu a gente esse dom, por que, que a gente não vai colocar ele em prática, né? Não, que a gente vai colocar lá, vamos fazer aqui. Essa asa daqui, eu ainda tenho que pregar essa faixa, que ela passa aqui de baixo, para poder ela ficar com as duas pontas iguais aqui. Então, o vestido da... desse anjo é dessa cor. É, tem que fazer caprichado, né? Porque a gente tem que fazer tudo com gosto, né? Se a gente fizer as coisas com gosto, tudo sai bem. Sempre, sempre tem os candidatos, né? Então tem aqueles que querem e já vem perguntando, ah, nós vamos sair? Como que vai ser? Então eu faço a lista. Aqueles que não dá, vai sobrando para outra, vai ficando na espera. Porque tem muita gente assim, tem a aparência, mas às vezes não tem aquela perseverança para ficar lá 2, 3 horas parado. Outra hora não está disposto a ficar acompanhando a procissão devagarzinho, um atrás do outro. Então, tudo isso a gente tem que olhar. Porque a gente tem que fazer reuniões, a gente conversa, mostra para eles o que, que é a história, para não ficar, chegar lá e ficar feito bobo, né? Eu acho que as coisas vão juntando, né? Vai juntando a fé, porque a gente não fazia, se não tivesse fé, a gente não tinha coragem de fazer esse trabalho. Eu gosto, né? E eu sinto feliz de ver os outros felizes de poder participar. Tá bom, é o seguinte, né? Ela por ser. Ela tem dureza 1, ela é a primeira e o diamante é o 10. É a pedra macia. Você costuma trabalhar 5 dias numa peça e com 2 segundos você perder a peça toda. Ela quebrar e se perder. É onde que a pedra sabão se torna ser difícil trabalhar nela. Arrancou um pedaço dela pra você ver. Porque depois que. Quando você corta na pedra, ela fica esbranquiçada. É. Por quê? Porque quando você corta, você está agredindo a pedra. É. Ela fica branca, entendeu? Aí você lixa, você continua agredindo, mas na hora que você passa o verniz, ela volta à cor. A cor dela. Normal dela. É. Meu pai foi o primeiro a desenvolver esse artesanato. E eu tenho 40 anos que eu mexo com isso. Faço qualquer trabalho, retrato, se eu precisar da identidade, faço, mas eu cobro caro pra fazer, porque demora. Tem que pegar outro. Eu sou um dos fundadores do mercado aí, sou o criador do mercado aí. Desde 70 eu trabalho aqui, tem 44 anos de trabalho aqui nesse mercado.
Quando começou a Pedra Sabão de Ouro Preto, eles trabalhavam só com as panelinhas de tripé, sabe? Então aí os turistas que trouxeram essa, por exemplo, Cristo Redentor. Cristo Redentor é do Rio de Janeiro, mas é através do pessoal vem pra cá e pede pra fazer. Aí todo mundo começa a fazer e dá certo. Então é graças aos turistas que tem essa beleza toda aqui. É melhor pra nós aqui é a Semana Santa. Dá pra tirar um dinheiro pra garantir os direitos das crianças, né? A madeira é o cedro, né? É uma madeira macia, e madeira de lei, macia, madeira nobre. Comecei trabalhando numa fábrica de estatueta de gesso com 12 anos de idade, na cidade de Ponte Nova, fica perto aqui de Ouro Preto. Na minha cidade era difícil, então eu tive que vir para Ouro Preto. Onde eu vim para cá já tem uns 20 anos que eu estou aqui em Ouro Preto. E a cidade é uma cidade que é praticamente uma galeria de arte aberta para o mundo inteiro. E eu aproveito para vir, que você pode fazer contato com mais pessoas, né, com várias pessoas. E é um lugar ideal para mim comercializar o meu trabalho, a minha arte, né, que é a arte sacra, que tem um culturismo religioso. Esse é um Santo Antônio. Geralmente, o Santo Antônio eu faço com esse menino, o menino sai, que é para as pessoas fazerem simpatia, sabe? Porque o Santo Antônio é o santo casamenteiro. Essa é a Nossa Senhora da Conceição, é a Imaculada Conceição, né? Essa aqui é uma meia-lua, parece dois chifres, mas só uma meia-lua que significa a água, né? A vida que sai da água. E aqui é a Santíssima Trindade, essas cabeças de anjos, são os três anjos. Olha, você tem um turista que compra simplesmente pela escultura, tem um turista que compra pela fé, né, porque gosta, quer ter um santo em casa. A esperança de todos, né, de todos, praticamente da cidade inteira, quem trabalha com arte, com artesanato, essa coisa, é de realmente vender bem durante a Semana Santa para aproveitando esse fluxo maior de turistas. De Ouro Preto hoje, a população em geral, ela conseguiu trabalhar e transformar, né, uma religião imposta há 300 anos atrás
para uma religião aceita e praticada hoje. E acabou virando não só tradição, mas parte de viver aqui. Então, viver em Ouro Preto é acostumar com procissão, viver em Ouro Preto é acostumar sendo acordado pelos sinos da igreja. Não há como dissociar, né, as pessoas que vivem em Ouro Preto, vivem por Ouro Preto, de um sentimento religioso muito forte. É uma festa completa, quer dizer, tem a música, né, que é feita em Ouro Preto, o repertório daqui, tem o cenário, que é a cidade de Ouro Preto, né, então o cenário está aqui, tem o cheiro da Semana Santa, né, a procissão, as pessoas queimam incenso, então eu acho que é uma conjunção de sentidos. Entregai-o à sua mãe Maria, ela que participou de uma maneira singular da história de Deus entre os seres humanos. Mãe, eis aí o teu filho. Você não pode se apresentar de qualquer maneira tendo como fundo, né, uma joia da arquitetura mundial. Então acho que acaba puxando até pelo próprio ego de quem é de Ouro Preto, até pela própria natureza de quem é daqui, né, acaba se cuidando mais e tentando fazer com que qualquer aparição, como qualquer acontecimento, né, tenha uma veia mais artística. Paramentos que saem de dentro dos museus e vêm a vestir os sacerdotes e vão para a rua junto com as cruzes, junto com os turíbulos, junto com todo um arcabouço simbólico da fé, e essa fé permeada por um sentimento barroco do século XVIII. Ouro Preto tem muitas festas. O calendário daqui é repleto de festas ao longo de todo o ano. A diferença da Semana Santa é que ela tem uma participação muito maior dos moradores. O carnaval tem muitos turistas que vêm para cá. Os moradores também participam, mas o volume de gente de fora também é muito grande. É como se durante o carnaval a festa se adaptasse para receber os turistas. Então, você faz os blocos, tem todo o atrativo turístico. Enquanto na Semana Santa, enfim, que também é uma festa espetacular, com muita gente, na verdade seria o turista que se adequaria às tradições. A música exerce um papel preponderante em todo esse cenário. Desde o canto da Verônica, que são melodias buscadas no século XVIII, desde as melodias das bandas, que são marchas solenes e chorosas, com leve pitaque do romantismo italiano. E também do sino, que embala toda a procissão. A gente costuma falar que um bom sineiro, ele embala o passo do fiel. Na procissão de Sexta-feira da Paixão, por exemplo, os guardas romanos escoltando o esquife do Senhor Morto marcam percussivamente nas pedras das ruas do século XVIII um ritmo que é seguido pelas bandas. Tchá, tchá, tchá. E essa sonoridade embala todo esse sentimento de fé